Olá pessoal, tudo bem? Quando eu leio de novo, tudo bem com vocês aí? Eu só trouxe um vídeo para falar para vocês aqui como pode estar fazendo um oitão na casa, beleza? Se não quiser colocar madeira, se não quiser fechar, pode estar usando um cano de 100 mm e ferragem de telhas para poder estar fazendo um suporte no oitão, tudo bem? Se você gosta do canal, o vídeo for útil, não esqueça de inscrever-se, dá um like, compartilha para ajudar no crescimento do canal, comenta também o que está começando com vocês, tudo bem? Olha aqui, pessoal. Só uma pergunta. Caso não tiver aquele oitão ali, ó, pode estar no lugar da peça ali, ó. Pode estar colocando, fazendo uma viga dentro da parede aqui, ó. Colocando um cano de 100 ali, descendo aqui para escorar essa madeira aqui, ó. Sem precisar desse oitão aqui, entendeu? Eu já fiz uma vez. Fica o vão livre aqui no rumo da madeira aqui, coloca um cano, faz uma viguinha, uma pequena viga aqui dentro. Coloca um cano aqui com a treliça dentro aqui descendo aqui assim, escorando na viga. E fica só a treliça escorando a madeira aqui, ó. E pode deixar esse vão aqui vago, entendeu? E foi feito desse jeito aqui. Por causa que a casa foi feita emendada, mas tem casa que não tem esse tijolo aqui, ó. Esse tijolo aqui é vago. Aqui assim, ó. Aí naquele lugar ali tem uma madeira também descendo ali, né? E aqui no caso não vão para evitar colocar madeira assim na parede também, para fazer só uma viga aqui dentro da parede e descendo um cano. Aqui é a mesma coisa, se no caso tivesse essa parede aqui. Tivesse o vão aqui, a gente vai e coloca aqui, ó. Coloca o cano aqui descendo. Igual tá aqui, ó. Se no caso não quiser usar essa madeira aqui, ó. Faz só uma viguinha dentro da parede aqui. Uma viga com a treliça aqui. Coloca um cano de 100 pé. Escora a madeira. Então é isso, pessoal. Esse foi um vídeo para vocês no canal. Se vocês gostaram, não esqueça de inscrever-se, dá um like, compartilha para ajudar no crescimento do canal, comenta também para estar conversando com vocês. Fica com Deus, até o próximo vídeo. Tchau!